volte para ti a sua face. O Senhor se compadeça de ti. O Senhor se compadeça de ti. O Senhor te dê a sua paz. O Senhor te dê a sua paz. Será assim, que conseguiram, padre? Todos penso... fizeram? Não? Teve gente que não fez, padre. Mas por quê? Porque está faltando gente do lado, de certo? Ah. Aí não saiu do lugar? Então nós podemos sair do lugar, é isso? Ah. Então podemos aqui fechar os corredores? Se não tiver, só quem não tem ninguém perto é que busque alguém que está sozinho. Ótimo, também. Ótimo, muito bom. Ok? Eu creio que isso é profético, sabe por quê, irmã? É porque o Senhor está dizendo, saia do seu comodismo. Não é? Não fique apenas recebendo. Partilhe o que você tem recebido. Se não tem ninguém perto de você, saia do seu lugar e busque alguém que também não tem. Viva a sua vocação de batizado, discípulo missionário. Vamos fazer isso saindo aqui, vamos olha. Vamos mais à frente, padre. Isso. Fechando os corredores. O pessoal da música também faça como nós, para eles verem. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor te abençoe e te guarde. O Senhor brilhe sobre ti a sua face. O Senhor brilhe sobre ti a sua face. E se compadeça de ti. E se compadeça de ti. O Senhor volte para ti o seu rosto. O Senhor volte para ti o seu rosto. E te dê a sua paz. E te dê a sua paz. E agora assim bem juntinho desse irmão, diga, obrigado meu Deus. Obrigado meu Deus. Porque tu fazes de mim. Porque tu fazes de mim. Instrumento de bênçãos. Um instrumento de bênçãos. Eu me uno. E eu me uno. Ao sacerdócio de Jesus. Ao sacerdócio de pelo Jesus. Pelo meu sacerdócio batismal. Pelo meu sacerdócio batismal. E o Senhor faz da Canção Nova. E o Senhor faz da Canção Nova. Uma escola de cura para o mundo. Uma escola de cura aqui para o mundo. Aqui na Canção Nova. Aqui na Canção Nova. E na Igreja Católica Apostólica Romana. E na Igreja Católica Apostólica Romana. Não existe maldição. Não existe maldição. Que não seja transformada em bênção. Que ela seja transformada em bênção. Aleluia. Aleluia. Então cantemos assim: há poder neste lugar. Lá em cima, há poder neste lugar. Toda vida se renova aqui. É teu espírito. Amém. Podemos nos assentar um minuto, por favor. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate. Sede nosso refúgio contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordena-lhe Deus, instantemente o pedimos. O Espírito.